Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGONET, guys. Meu microfone deve estar horrível, mano. Desculpem, seguinte, cara. Passei 2 dias aí problemáticos, cara. Meu PC deu pau, tive que arrumar outro PC, cara. Aí meu microfone deu ruim e hoje roubaram meu celular, cara. Sim, mano, ó, falar pra vocês. Sorte que não foi meu celular o que eu uso pro Xinguard, meu celular antigo, né? Foi meu celular novo, eu tinha colocado só meu chip nele, não tinha nem instalado nem nada. Fui dar uma volta de carro, deixei ele em cima da coisa, assim, do balcão. Fui comprar um salgado, quando eu voltei meu celular tinha sumido, cara. Consegui recuperar o chip, consegui falar com a operadora, só que, tipo, tanto rolo que eu vou trocar de chip, tá ligado? Por isso que eu saí lá do grupo do WhatsApp, vou estar voltando. Tô esperando agora umas 8 horas vai chegar o meu chip novo com a minha mãe, aí eu vou estar entrando lá, beleza? Vou ter que comprar outro celular, tô só com o celular antigo agora. Mas é aquilo, né, mano? Acontece. Felizmente tem gente aí que não tem o que fazer da vida e gosta de roubar. Mano, seguintes. Tô aqui pra mostrar pra vocês aí, desculpa a demora, esses dias foi problemático, eu fiquei sem PC, cara. Brindes aqui, ó, mês de dezembro, código NFT, brindes super especiais. Por que brindes super especiais? Porque vão ser brindes muito caros, tá? Pra vocês terem ideia, quem depositar 1 dólar, ó, tá o formulário aqui, beleza? Você vai fazer, ó, lembrando que é código NFT, beleza? Código amigo é só quem já fez formulário, que agora quem depositar código amigo não tem mais brindes. Apenas código NFT e todo mês o código vai mudar, beleza? Fiquem de olho então. Próximo mês vai ser tipo NFT1, NFT2, NFT3, tá ligado? Então fiquem de olho nisso, beleza? Atual é código NFT. Ó, o pessoal dando follow lá provavelmente no sorteio. Código NFT, o atual. E desculpem mesmo pelo som, guys. Eu estou até sem Vegas instalado. Esse vídeo vai direto, cara, para não atrasar. Já tá atrasado. Ó, você veio aqui, ó. No formulário você clica em próximo, beleza? Escolheu o CSGONET, próximo. Não trabalhamos mais com o Insane, pessoal. Estou finalizando os últimos brindes do Insane. E não terá mais brinde do Insane por enquanto aí, beleza? Clica em próximo. Pessoal, seguinte, ó, aqui você vai colocar sua print, vai preencher seu link do perfil do CSGONET. Pra quem não sabe, clica aqui, ó, pega aqui seu perfil, beleza, continua, preenche. Você vai escolher se você quer brinde via skin, via Pix ou especial. Guys, deixa eu tentar desativar isso daqui, mano, que eu acabei de instalar o Streamlabs aqui nesse PC novo, guys. E realmente tá flodando aqui, ó, consegui, pronto. Você vai clicar em próximo. Aqui, ó, escolhi skins. Beleza, pra quem depositar 1 dólar, brinde de uma skin de uma USP Psyrix, R$ 18 pros 100 primeiros, cara. Sim, se você for um dos 100 primeiros, lembrando que ninguém depositou até agora, ninguém fez, tá ligado? Deve ter uns 3 ou 4 formulários. Você vai estar ganhando uma USP Psyrix aí, uma das 100 de R$ 18, cara. Beleza, bem top, mano. Ela tá até mais cara. Pra quem depositar 4 a 5, não, de 1 a 4 dólares, certo? Quem depositar 5 dólares, você vai estar ganhando uma M4A4 Evil Diamond de R$ 25. Os 100 primeiros também, não teve depósito ainda, pode fazer lá. Pessoal, para quem depositar menos de 1 dólar, Glock Farol Alto de R$ 3, para quem aí esses brindes aqui, ó, de 1 e 5 dólares, são quando esses 100 primeiros acabar. Eu acho difícil acabar rápido, então pode utilizar aí. Eu vou avisar lá no Discord quando acabar, beleza? Pode utilizar. E mesmo se você ficar fora dos 100, você vai estar ganhando uma Alp Pato e uma Alp Phobos aí, beleza? Bem top. Ah, eu vou ganhar os dois? Não, mano. Ou você ganha esse daqui de 100 primeiros, ou você ganha esse daqui, beleza? Não é os dois. Posso depositar quantas vezes? Pessoal, o brinde de 100 reais aqui de R$ 18 é uma por pessoa, beleza? Então se você depositar 10 vezes de 5 dólares, por exemplo, você vai ganhar uma M4 Evil Diamond, o resto você vai ganhar de Alp Phobos, beleza? Pra ser justo, pra uma pessoa só não depositar lá 100 vezes e ficar com todas as M4, beleza? O mesmo vale pra USP. 10 a 19 dólares você ganha uma Glock Water Elemental de R$ 20, topsíssima aí, beleza? Já tem várias no meu inventário, já tô comprando, já tô deixando brindes adiantados aí já. Tô com brindes adiantados até do mês que vem na outra conta já. Vou tentar deixar do ano inteiro adiantado, beleza? Mano, é o seguinte: depositou de 20 a 30 dólares, 10 a 19 dólares Glock Elemental, 20 a 30 dólares Phantom Disruptor, R$ 35, aquela bonitona. 40 a 60 dólares Sonho Febril, Alpzinha top também, beleza? Essa Alp aqui, bem top. Depositou de 100 a 300 dólares, você ganha um brinde especial aí de 120 a R$ 300. E de 400 dólares, uma faca de 650 a 2.500 padrão, ou Pix de R$ 1.500 se você for o cara que mais depositou no mês. Ou uma faca de 2.500 se você for o cara que mais depositou. Por exemplo, você depositou 1.000 dólares, foi o cara que mais depositou. Você vai poder escolher entre um desses dois brindes aqui, eu vou estar te falando, beleza? Mas lembrando que todos os brindes são garantidos. Se você depositou 400 dólares ou mais, você já é garantido uma faca pra você. Vamos voltar aqui, eu vou escolher aqui brinde via Pix, tá normal também. Brinde especial de 50 depósitos. Pessoal, seguinte,
Quem depositar 50 vezes no código NFT, assim, tem que ser acima de $1, beleza? Você depositou, vamos dizer, 50 vezes de $1 aqui no código NFT, você vai estar ganhando uma AWP no Nord de R$200. Se você depositar 100 vezes, depositou 100 vezes ou mais de $1, você vai estar ganhando uma AWP Asimov de R$350. Depositou 150 vezes, você vai ganhar uma faca de R$500 a R$700. Se você depositar 200 vezes aqui com o código NFT, você vai estar ganhando uma faca de R$1.000. Sim, se você depositar 200 vezes aqui de $1, o que vai dar 200, vai dar R$1.000, você ganha um brinde, uma faca de R$1.000, cara. Você praticamente vou estar te dando o que você ganhou, juntando bônus, você já sai no profit, cara. Então aproveita, beleza? Temos aí 10 unidades daqui, ninguém fez ainda, pode ir lá. Ninguém, acho que não vai bater as 10, dificilmente 10 pessoas vão depositar 200 vezes, mas corre, tá valendo. Aqui tá como Pix, eu tenho que mudar, não é Pix, beleza? É uma faca de R$1.000, beleza? Então, manos, é basicamente isso. Na verdade, guys, vamos fazer isso, vamos deixar o seguinte, você pode escolher entre uma faca de R$1.000 ou R$800 de Pix, a pessoa que depositar 200 vezes, beleza? Pra ficar justo. Então, ou você depositou 200 vezes com o código NFT, você escolhe faca de R$1.000, R$800 de Pix, você escolhe. Então, esses daí são os brindes aí atuais. Tô fazendo entregas aqui, mano, o pessoal tá demorando muito pra aceitar, cara. Por isso que tá atrasando as entregas, peço desculpa aí. Mas, cara, ó, realmente, ó, eu vou ter que começar a usar 3 Steam pra acelerar. Os caras tá demorando muito pra aceitar brinde, cara. Tá difícil, mano. Beleza? Então eu vou estar fazendo aí de tudo aí pra estar acelerando essas entregas pra vocês. É isso, então desculpa aí pela qualidade do microfone, cara. Infelizmente meu PC queimou, não tive muito o que fazer. Tive que trocar de PC, não, eu tô sem driver de áudio. Vou ter que trocar de microfone que deu pau também, cara. E é isso, pessoal, aí sobre o grupo do WhatsApp. Eu tô sem celular aqui pra entrar no grupo, beleza? Vou estar pegando hoje à noite pra estar entrando novamente lá com um novo número. É isso, então. Valeu, muito obrigado a todos, manos. Boa aí, sorte aí no código NFT. Ah, verdade, tava esquecendo aqui, ó. Eita, meu Facebook, nem sei. YouTube, caraca. youtube.com/pandãotv. Entramos aqui, ó. Vamos pegar aqui, ó. Esse vídeo aqui. Ó, deixar aqui o confirmed pra vocês ver quem foi o ganhador dessa linda aqui, o confirmed aqui, ó. Pessoal, tem notícia boa demais pra vocês. Fiquem de olho aí. Esse mês, quem todo vai sair só 15 vídeos pra vocês. E cada vídeo vai ter $50, mais ou menos, ali de gift card escondido. O gringo deu muito gift card pra gente aí pra comemorar o sorteio das 31 facas. Então, vai ter muito gift card aí pra vocês, mano. Beleza? Essa é os R$300 aqui, ó. Libera dia 15, ganhador entra em contato comigo pra estar recebendo, beleza? Tivemos 47 comentários, não sei se todos são válidos, aqui a gente vai descobrir. Vamos aqui, ó, 47 comentários, deixa eu tirar esse igual aqui, tiro o T, tiro o E, beleza? Vamos, Jet YouTube Comments, 45, teve 2 aqui inválidos, vamos aqui, ó. Vamos startar aqui o sorteio. O ganhador foi o Rodrigo Carius, o Leal, cara. Leal, você ganhou a USP que o confirme de R$300. Parabéns, meu querido. Já é um presente de Natal, né? Lembrando a vocês, pessoal, ó, for fazer o formulário, for participar, tem uma coisinha só, beleza? Obrigatório, é obrigatório agora. Toda vez que você for fazer um formulário, eu vou estar verificando, beleza? A gente vai estar verificando pra quê? Pra ter controle de quantas vezes cada pessoa tá fazendo formulário. Porque tem formulário que tá sumindo, beleza? Tá sumindo o formulário. Então eu vou estar comparando quantas pessoas entrou no link, quantos formulários tiver. Se eu ver que tem mais pessoa que entrou no link e menos formulário, eu vou estar verificando por que tem formulário sumindo. Eu acho que algum problema com o Google. Alguns formulários estão indo pro limbo, tá? Então se você fez formulário e não recebeu o brinde ainda, tá? Passou da data, entra em contato comigo, pode ser que seu formulário foi pro limbo pra gente estar resolvendo, beleza? Você, toda vez você tem que clicar nesse link aqui, entrar por esse link pra mim ter um controle de quantas pessoas tá entrando, pra, beleza? Então toda vez que for fazer o formulário, entra no link. Fez o formulário, entra no link. Vou entrar no CSGOnet, entra nesse link também, beleza? Pra gente ter um controle aí. Sorteio de Natal tá ativo também, pessoal, corre lá, cara. Eu dei uma mexida ali na corrigida, ele tava com um bugzinho ali no negócio de seguir na Twitch, beleza? Eu já corrigi, mano, foi mal aí. Mas todo mundo, só acho que 2, 3 pessoas estavam com problema, o resto todo mundo tá conseguindo fazer. Já tivemos 6.700 entradas, insana, beleza? Então vai fazendo aí, cara, dia do sorteio, vamos ver quem vai ser os ganhadores. Dia 24, tem muito tempo aí, convida a avó, a tia, todo mundo aí, cara. Então é isso, manos, aviso, código NFT ativo, sorteiozinho da USP, parabéns pro Rodrigo ganhador aí. Brindes estão sendo entregues e
Novos brindes aí estão insanos, cara. Então, mano, ó, deposita lá, cara. Um dolinho, cinco dolinhos lá, já sai. Ó, eu posso depositar uma vez de um e uma vez de cinco pra ganhar os dois brindes especiais? Pode, cara. Você só não pode ganhar duas vezes do mesmo, beleza? Pode também. E para quem quiser depositar 200 vezes aí de um dólar aí, cara, manda mensagem no meu Discord lá, cara. Pra gente já, pra mim já ir tirando sua faca aí, ou seu Pix de R$ 800, deixar preparado, beleza? Esse daí vai ser entregue super rápido, em 7 dias. É um brinde especial de final de ano aí pra gente alavancar o código NFT aí, beleza, manas? Lembrando, o código amigo morreu, agora é só código NFT. É isso então, valeu, falou, fui!